na baixada aqui, olha. Olha. As pedras, é. Eita, é a baixada. É pressão, né? Olha, molezinha. É algo que benzo Deus, hein? O caramba ali tá coberto já. Tá coberto, tá igual com a rua. Pressão total a água aqui. É chama, menino, olha. Chama. Me dá os pingos d'água. Cuida.